que é a verdade? Você pode me dizer? Qual é o caminho? Para onde eu devo ir? Fiz escolhas erradas. Estou sozinha. Perdida. Ei, você pode me ajudar? E agora? O que que eu faço? Perdi tudo. Não tenho nada. Estou com frio. Com fome. Acho que vou morrer aqui assim. Será que existe amor? E onde está o amor de Deus por mim? Ei, você pode me ajudar? Muitos anos se passaram. Tantas coisas eu vivi. E agora, no fim da minha vida, estou só e desamparado. Você pode me ajudar? Sou tão jovem ainda, tenho muito que viver. São tantas coisas interessantes e tudo me parece muito bom. E eu quero viver intensamente, mas não sei o que é certo. Ei, você pode me ajudar? Eu venci na vida. Eu tenho tudo o que uma pessoa precisa para ser feliz. Eu estudei muito. Eu sei de tudo. Eu não preciso de ninguém, de nada. Eu só preciso